No Mãos à Obra desta semana, eu vou criar uma prateleira sem poleias e com cabides. Eu fui ao Leroy Merlin e pedi para me cortarem estas madeiras, que são em pino, e queria fazer. Esta vai ser a largura da prateleira. Sim. Pronto, esta mandei cortar, 8,5, temos uma prateleira. Só que eu não queria pôr poleias, zero poleias, proibido poleias, porque eu queria mesmo que ela fizesse a parte terminal aqui do lambrim. Ok. Já sei que me vai dizer que não dá. Assim não dá certeza, porque o espaço que você tem de apoio é mínimo. Se eu puser lá isto, o que é que vai acontecer? Claro. Cair completamente. Então eu trouxe outra madeira para pormos em baixo. E então, em vez de termos só aquele 1 cm, passamos a ter, sensivelmente, uns 4. Vamos colocar aqui. Assim. Check. E agora já tenho esta profundidade, mais aquela profundidade. Ah, assim, Rita, assim já me convence, porque eu vou fixar a prateleira nesta base e vou fixar muito bem esta base para que quando eu tiver a prateleira em cima isto não caia. Exatamente. Ah, assim está correto. A prateleira assim já, não cai. Já não cai. Mas eu quero pôr aqui quadros e os quadros ainda caem. Sim. É muito estreitinha. Então também trouxe do Leroy Merlin esta ripazinha, que tem sensivelmente 1,5 por 1,5, é quadrada, e vou colocar no topo da prateleira. Muito que é bom. Para as molduras que eu vou colocar aí, uma parte mais decorativa, não escorregarem. Muito bem. Depois, estava no Leroy divertida e vi isto, que são os cabides. Então pensei, giro, era para além de ter uma prateleira, giro, ter um aspecto funcional. E então ainda vou querer que o Sr. Carlos me faça o favor de colocar aqui os cabides, na parte de baixo. Vai parecer que isto é tudo uma estrutura única. Vamos ter muitos caminhos cabidos para os sacos das compras, para o casaco, para tudo. É uma coisa mesmo funcional. Tudo isto pintado a cinzento igual a bandeirinha de baixo. Tudo bom. Bom, isto tecnicamente não é assim tão complicado. Primeiro vamos fixar a base à parede e depois, sim, vamos fixar a prateleira à base. Depois vamos pôr alguns parafusos de maneira que, e com cola ao mesmo tempo, de maneira que ela fixa bem à parede, e fixamos esta também com parafusos superiores e está-se resolvido. Olha, Rita, vamos mas é começar a trabalhar. Mãos à obra. Mãos à obra. Bom, já fizemos os furos, agora vamos fazer os furos à parede, meter buchas e parafusos para fixar bem. Vamos pôr isto então. Encostadinho. Bom, a nossa base está pronta, agora vamos aplicar a prateleira. Vou utilizar estes parafusos fininhos, pôr bastantes, de maneira que ela fique bem fixa. Agora é o cabide, vá. É o cabide. Bom, muito bem. Agora vamos pôr aqui o cabide, uma vez que pusemos os parafusos todos e para esconder, vamos pôr aqui o cabide. Parafuso simples à madeira, está perfeito. Bem, a última fase, vamos aplicar cola neste bit para pôr o suporte para os pratos não poderem cair. São quadros, Sr. Carlos, não são pratos. Olha, isto vai ficar tão bom que até vai dar para pôr pratos.